nos mentem e nos mentem mal. Sujidade mais que no curral. Se o ser humano é um animal racional, então não age como tal. Lei do mais forte, a força é o capital. Parece que só come quem é canibal. E por não achar isso normal, dão-me o rótulo de radical. Esses selvagens por outro estão, vendem suas mães, fatigam irmãos. Limpam o sangue das mãos, é o caos total. Eu apenas quero ser um homem bom, baby. Mas a maldade me cerca, onde quer que eu vá. Toda a gente tem um preço. Usa essa micha como uma escada para o sucesso. Homens do saco, não falo do bonga. Whis com atitudes feias, tão feias. Mas a beleza interior é que conta. A beleza do interior da tua conta. Conta pouco na tua conta bancária. Monopólio julga três monetárias. Gananciosos fazem gente de otárias. Corporações bilionárias nos distraem. Fazem-nos comprar coisas desnecessárias. Necessidades primárias encarecem. Tanta gente a sobre o que é o bom senso. Professor, o bom senso afinal é o quê? Bom senso não é comer sozinho enquanto os outros passam fome. Bom senso não é tocar a música na rádio de borla. Bom senso não é julgar o teu colega pela forma que ele pensa. Bom senso não é discriminar os outros pela cor da pele ou religião. Bom senso não é matar um gatuno em nome da justiça. Bom senso não é roubar o cabrito do vizinho. Bom senso não é se esconder atrás de vidros fumados para ignorar o teu irmão. Bom senso é dar e receber. Professor, e o Lexus? Bem, Pedrito, o Lexus é um bom carro, não é, Pedrito? Mas vamos falar sobre os diversos modelos na próxima aula, ok?